Julian. Well, alright. Let's do it. You guys ready? I am not ready at all. Can't remember. I think I played this guy before. Preparado. Sim, corra. Sim, vou isolar. Sim, preparado. Sim, fine, though. Eu acho que prefer that. Sim. Qual é a sua ordem? Oh shit, the thing right. Preparado. Qual é a sua ordem? Fucking... There we go. Olá. Sim, vou executar. Correto. Sim, eu vou. Correto. Preparado. Qual é a sua ordem? Eu tenho que fazer 5. Linhador. Correto. Qual é? Vou fazer caça preparada? Sim, caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou. Olá. Sim. Construtor. Caçadora. Sim. Qual é a sua ordem? Sim, vou. Caçador. Olá. Preparado. Olá. Sim. Sim, correto. That is a good trader. Sim, preparada. Construtora. Caçadora. Sim, olá. Linhador. Qual é o seu correto? Sim, correto. Eu vou. Sim, sim, sim. Correto. Sim, eu vou. Atacar! Sim, sim, sim. Correto. Sim, eu. Sim. Correto. Eu vou. Atacar! Oh my god, he's in his base. Picking qual up stupid treasures. Sim, preparado. It's comforting. Preparado! Sim. Oh shit. Sim, correto. Hey, polar bears. There's crash. I want to come back later. Sim, correto. Atacar! Qual é sua? Eu. Sim, eu. Atacar! Atacar! Sim. Procura, sim. Corra, sim. Atacar! Sim, corra. Eu vou. Atacar! Sim, correto. Atacar! Sim, atacar! Sim, preparado. Qual é o seu correto? Atacar! Preparado! Correto! Atacar! Sim, atacar! Eu vou! Sim! Preparado! Qual é olá, a sua ordem? Vou fazer assim. Olá! Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. I'm sure I can get a 13 vil. Age up, which is really nice. Preparado, sim. Are things sim. I like. Atacar! Sim, correto. Sim. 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 Correto. Sim. Correto. Atacar! Qual é? Sim. Eu vou. Atacar! Sim. Atacar! Correto. Sim. Correto. Oh, baby. Let's go. Oh. I started with market. Ah, so dumb. Well, double market strats, boys, what can I say? Oh, so bad. So bad. Okay. Eu vou. Preparada. Correto. Vou fazer. Caçadora. Sim, caçador. Preparado. Qual é o seu preparado? Atacar! Sim, eu. Sim. Correu, vou. Sim. Correto. Eu. Correto. Preparada. Essa é salariada. Olá. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é? Correto. Eu vou. Sim. Correto. Eu vou. Qual sim? Corra, eu vou. Correto. Eu vou. Olá. Preparada. Construtora. Qual é? Vou executar.
Where are my hunts? Sim. There's my hunts. Preparado? Cursem. Oh shit, how am I gonna use some TP? I guess I'll get TP out of 700 wood. Vou escutar. Caso preparado, qual é a sua ordem? Olá, o que vou fazer? Alright, you go over here. You guys go over here. Sim, qual é a sua? Vou fazer. Olá. Prepara. Sim, correção salarial. Oh, damn it. Sim, oh, he's. Sim, correto. Sim, he's FBing, okay. Olá, caçador. Qual é a sua ordem? Sim, construtor. Construtor. Olá. Sim, correto. Sim, correto. Sim. Olá. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim, sim, caçador. Construtor. No! Shit, so close. Qual é o ferido? Não me posso mexer! Qual é a sua ordem? Corre, caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Caçador, caçador. He's not gonna accomplish anything. What's that? Oh my god, come on, it's so slow. Voe, caçador, sim, caçador. Which is it fast, ok. Qual é a sua ordem? Assalariado. Qual é a sua ordem? Vou escutar, vou fazer. Sim, caçador. Qual é a sua ordem? Preparada. Olá. Corre, caçador. Qual é a sua ordem? Let's get minimum out as soon as possible. Come on, shit. Sim, vou fazer. Ao ataque. Ao ataque. Sim, ao ataque. Sim, ao ataque. Olá, ao ataque. Preparado. Vou executar. Ao ataque. Sim. Preparado. Correto. Ao ataque. Sim. Vou fazer. Ao ataque! Olá! Corre! Ao ataque! You're cut strat short, boys. Sim! Qual é? Sim, vou sim, vou sim, correto. Sim, vou isso, vou fazer, correto. Alright. Vou sim, assalariada. Vou executar. Vou fazer. You can see down here, right on. Okay, good. Alright, where are we? Preparado. At least it's my second market. Vou escutar a luta. Qual é você? Vou escutar. Vou atacar. Sim. Você vai. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou atacar. Sim. Vou sim. Sim. Preparar. Você vai. Vou escutar a luta. Vou escutar. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. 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 A luta. Qual é? Vou sim. Vou escutar. Sim, sim, vou sim. A luta, preparado. Qual é a sua ordem? Você, vou escutar. Vou escutar, você, vou escutar. Ok. Alright, now, what do we need to do now? Ok, so we need to send. Actually, we're almost at that, awkwardly enough. What we really need is the. Eat sheep. So let's send goons. Preparado. Stay safe for a bit. Escutar.
outro. É salariada. Sim. Vou, sim. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou atacar. Qual é? Sim. Vou escutar. A luta. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Vou atacar. Sim. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Alright. Kill the sheep. A luta. Sim. Vou atacar. Qual é a sua hora? Sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim, vou executar. Correto. Assalariado. Okay, where are we at? Almost up. Should probably send two organ guns. Yeah, let's do it. Since this seems to be going really, really infantry heavy. Oh, it's good. Careful now. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. Vou sim. Vou sim. Preparado. Alright. So what do we need to do now? Qual é a sua ordem? Correto. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Vou executar. Assalariada. Shit, yeah. I'm gonna start a food. Vou executar. Really need pop slots. Preparado. Alright. Let's wait until we age up. Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Construo linhador. Não, there he is. Sim. Stable up. Construo linhador. Olá. Preparado. Sim. Qual é a sua caçadora? Vou fazer sim. And then, oh my god. It's maybe gonna work, probably not. Are you excited? I certainly am. Well, I guess this is what happens when someone just pure muskrushes you. Such a bad idea. Alright. Just saying, I'm not looking at the Twitch chat right now. I'm just trying to not die, you know. Oh my god, I want it so badly. Two heavy cannons, hell yeah. Okay, now we really need that. And that. And definitely sell food for coin. Make some goons. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Qual é? Vou escutar. Qual é? Sim, caçador. Caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Vou escutar. Sim. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Caçador. Olá. Sim. Olá. Vou. Sim. Vou fazer. Vou executar. Correto. Sim. Sim. Olá. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Alright. Olá. Where else vou are we? Executar. What else is going on? Sim. Oh, vou linhador. Qual é a sua ordem? Vou fazer. So that went well. Sim. Let's go. Let's push out. Okay. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Really need all of these. Olá, construo preparado.
Where's that TC? There we go. My food. Qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Sim, essa ordem. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Alô? Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Alright, now that ship. Oh, 8 goons. Preparado, sim. Preparado. I just really want to be able to kill his calls when they come, inevitably, because of course he's going to make calls. Preparado. I'm gonna try and start it and see if he has any right now. Construct voice, lenhadora, lenhadora. Qual lenhadora? Preparado? Qual é a sua ordem? Sim, sim, você, você. Vou escutar. Preparado? Alô, qual é você? Sim, preparado, você. Olá, construtor, alinhador. Sim, construtor. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Sim, vou escutar. Vou escutar. Sim. Oh my god, popped for so long. So bad. Alright. Sim, vou escutar. Vou escutar. Olá, vou alinhadora. Okay, now it's by qual é a sua ordem? Vou escutar. Olá, preparado. Vou escutar. There we go. Preparada. Vou fazer. Olá. Preparado. Oh shit, yep, he does have governance. Oh no, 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 no. Kill it, kill it, kill it. Bring it down! Okay, wood. Okay, so I'll go into gold. Sim, preparada. Cavalry. What the fuck am I talking about? Artillery. There we go. There we go. Você vai escutar. Qual é a sua ordem? Preparado. Vou fazer. Correto. Assalariada. Preparado? Preparado. Sim. Preparado? Sim. Preparado? Sim. A luta! Sim. Construtor. Sim. Construlinhador. Sim. Vou fazer. Que só. Get some of that going on. Start the CC. Actually, no. Olá, construindo. Qual é a sua ordem? Construindo. Olá. Sim, qual é a sua ordem? Escuta a luta! Vou atacar! Sim, sim! Olá, por qual assim? Correto. Preparado? Preparado? Sim.
probably should ship organs next, because I really need more. Decided to go long route to kind of fuck. Where the hell is he? Let's go. Yeah, let's go organs next. Você vai escutar, vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Preparado. Sim, vou escutar. Vou escutar. And there it is. Sim. Sim, você. Vou atacar. Preparado. Vou fazer. Vou escutar. Sim, você. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou escutar. Preparado. Oh my god, this guy. What is he doing? Oh shit. I hate the board so much. Let's get out of here. Well, apparently he just wants to wall up that tiny little corner, so... Ugh. God damn it. I hate people who play like this. Alright. Preparado. Correto. Sim, vou escutar. Sim. Olá. Sim, qual é a linha de... Sim. Vou fazer. Vou... Olá. Qual é a sua ordem? Ok. Fora. Pois sim. Para você. Vou atacar. Preparado. Eu vou. Sim. Shoot. Sim. Correto. And... Pois sim. Vou escutar. Wall off the map. Okay, get some ups. Let's take the full trade route. Vou fazer. Vou, sim, vou escutar. Lenhador. Qual é a sua ordem? Sim, lenhadora. Prepara-se, lenhadora. Preparado? Vou fazer. Sim, construtora. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Você, vou fazer. Você, vou escutar. Qual é a sua ordem? Olá, vou fazer. Sim, correto. Caça de vou fazer preparada. Qual é a sua ordem? Preparar. Sim. Qual vou executar? Correto. Sim. Que assim? Preparar. Vou fazer. Yeah, saying, sure sim. Sim. Vou fazer. Okay. Preparado. Olá. Vou executar. Construto preparado. Olá. Sim. Correto. Sim. Vou ir ser preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou escutar. Qual é a sua linha? Sim. Linhador. Preparado. Sim. Sim, correto. Vou fazer. Sim. Construto linhador. Preparado. Sim. Você. Vou escutar. Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é a sua ordem? Preparado. A luta. Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Escutar, sim. Sim. Olá. Sim. Vou fazer. Sim.
Sim. Qual é a sua ordem? Caçadora. Olá. Vou executar. Vou fazer. Assalariada. Preparado? Qual é a sua... Eu vou. Sim. Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Prepara. Sim. Vou executar. Assalariada. Alright, I hope you guys are ready for a long game, because apparently that's what it's gonna be. Vou executar. Sim. Sim, assalariada. Qual sim? Vou sim, ganhadora. Okay. We got an outpost up over here. Olá. He's got a thing up over here for some reason. Sim. Let's go over here. Sim. Vou escutar. Let's get my goons back over here. Vou escutar. Come back over here. Vou fazer. Qual é a construto? Qual é a sua ordem? Sim. Qual vou construto? Vou lenhadora. Alright. Alright. Sim, sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Olá, por lenhador. Qual é a sua ordem? Sim, vou sim, vou sim. Vou executar. Sim. Preparado. Olá. Qual é o correto? Vou fazer lenhadora. Vou fazer. Preparada? Qual sim? Lenhadora. Qual é sim? Vou escutar. Sim, vou fazer. Vou escutar. Qual é sim? Vou fazer. Sim, preparado. Correto. Construtora. Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Sim. Construir. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Alright. Time to check the Twitch chat. Do you mark it, Sophie? Yeah. Oh, yes, indeed. Sim, bravo, escute sim. Something nice happens when you all fight, kind of annoying. There we go. Olá. Sim. Voz sim. Correto. Linhador. Olá. Sim. Voz escutar. I'll just go back. Construtor. Sim. Olá. Preparado. Qual é a construtora? Preparado. Qual é a sua ordem? Preparado. Sim. Vou escutar. Alright, I need two more houses. Qual é a sua ordem? Preparada. Qual é a construtora? Olá. Construtora. Preparada. Sim. Olá, lenhadora. Vou fazer. Construtor. Sim, vou executar. Sim, vou sim. Vou sim. Vou fazer. Vou sim. Let's bring those cannons back over here. Sim. Qual é vou fazer. Vou sim. Vou fazer. Sim, vou sim. Vou fazer. A luta. Preparado. Sim. Vou executar. Oh my god. Vou fazer. Freaking diet board in here. Sim, vou escutar. Vou sim. Transition to mills. Oh, oh shit. Where are you at? Preparado. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou sim. Vou executar. Sim, vou atacar. Preparado. Vou fazer. Sim, vou fazer. Sim, vou executar. Sim, vou executar. Sim, vou fazer. Vou executar. Is it 7 or 8? Oh, I didn't put my stables on a control group yet. Construtor, sim. Finish that off, please. Preparado. Vou executar. Alright, sim. Let's go get some mill stuff going on. Switch this to food and this to food as well. Because for whatever reason, I'm low on food. Get refrigeration. Mm-hmm.
preparada. Vou lenhador. Yeah, if you guys are ever curious how to win long-term game water against a water lamer, kind of got to do it like this, unfortunately. Because if you walk into their trap, you're just doing what they want, right? So, oh, I want to fall for my capitalism. That's annoying. No, I do. I really need more people here. Let's get one of these on gold and get the gold up. Sua ordem. Vou escutar. Oh shit. Oh my god. Oh, brutal. So brutal. Oops. Oh god. So bad. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é a sua ordem? Construo linhador. Sim, olá. Sim, correto. Construtora. Qual é a sua ordem? Vou executar. Olá. Correto. Preparado. Vou fazer. Sim. Correto. Preparado. Qual é? Vou correto. Construtor. Sim. Qual é? Vou executar. Sim. Eu vou. Correto. He is Cree? Cree, yeah. Eu vou. Preparado. Olá. Sim. Camponesa. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Camponesa. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Qual você? Você. Vou fazer. Sim. Sim, sim. Vou executar. Preparado. Vou sim. Sim. Olá. Qual vou executar? Vou fazer. Sim. Correto. Camponesa. that wasn't losing the game and then running away into a corner though. That was just doing water eco. This guy is like abusing offshore support, which is I think super lame. Sim, vou fazer. Vou escutar. Sim, olá, assalariado. Preparado. Qual é? Sim. Construtor. Olá. Correto. Construtor. Let's get into that post up here. Sim, vou fazer. Sim, vou executar. Vou sim. Where's my arsenal? Not that. Qual é a sua what are you guys doing? Eight. Sim. Olá. Qual é a sua ordem? Six. Sim, four. Preparado. Seven. One. There we go. Qual é a sua ordem? Qual é a sua? Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Linhador. Sim. Olá. Construtora. Construtor. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Preparada. Olá, vou executar. Yeah, vou sim. Sending bells correto. There. Must be some sort of, must be a rally point for one of the TCs or something. Vou lenhadora. Haha. Preparada. Oh, come here. Sim. Come here, me pretties. Sim. Sim. Qual é? Vou fazer. Correto. Lenhadora. Let's get another mill down. Construtora. Bola, sim. A luta. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Se vou escutar. Qual é a preparado. Sua ordem? Sim. Sim. Preparado. Qual é sim. A sua ordem? A luta. Qual é a sua ordem? Vou sim. Sim. What the, sim. Okay, what the hell are you guys vou doing? Vou atacar. Qual é a sua ordem? What the hell is going on here? What is going on? Sim.
Por favor, vou escutar. Preparar. Vou fazer. Sim. Preparar. Vou fazer. Vou escutar. Vou ser. Vou fazer. Qual é a sua ordem? No, whoa, what the hell? What the hell is happening here? Come on, shoot, what the fuck? Oh my god, retarded wording events. Alright, I need to make some. Do I have some launchers around here? Yeah, good. Alright, let's we'll pop with mercs. Okay, yeah. Really good idea. Olá. Qual é a sua ordem? Preparada? Vou linhador. Kinda just wanna get all the upgrades though, because you know, I'm lame like that. Almost got it. Imperial Chinese. Oh yes. There you go. Yeah, that's probably a good idea. Probably, I don't think these mercs would be quite a good plan. Okay, where did those bills go? Oh my god. The mad shift click. Four. Good. Alright. Alright. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. And you guys, one of you is on food, right? Okay, good. And the chin, line of sight increase. Yeah, that's a good one. Pulling, you know, line of sight. Well, what he ever had in that boat just died, so. Yes, that's overpop with mercs. I agree. Did I have the charge card in this deck? No. Okay, well, that's fine. Let's get up to pop with some Junites. Then. I got a shipment. Pop with mercs. Oh, fuck off. No! Oh my god. This guy's gotta realize it's GG at some point, right? It's fishing whales, I have the entire map. He's 2 ages behind. Yeah, there we go. GG.